lá em Êxodo 33, verso 15 ao 16. Vou falar assim rápido, se você quiser tomar nota, tá? Mas é, para a gente remir o tempo, nós não vamos ler todos eles, tá? Mas em Êxodo 33, Moisés ele diz o seguinte, falando assim: então Moisés disse, se não nos acompanhares pessoalmente, se a tua presença não for conosco, não nos faça sair deste lugar. Se não nos acompanhares, se a tua presença não for conosco, como os outros saberão que meu povo e eu contamos com teu favor? Pois é a tua presença em nosso meio que nos distingue, teu povo e eu, de todos os outros povos da terra. Moisés valorizava a presença de Deus. Moisés falava: olha, não me faça fazer nada se a tua presença não for conosco, se a tua presença não for comigo, não me faça tomar essa decisão, não me faça fazer aquilo, aquilo outro, se a tua presença não for conosco. Será que nós damos essa importância, sabe, para a nossa vida, para a nossa família, sabe, para os nossos negócios, para tudo que for da nossa vida? Senhor, se a tua presença não for conosco, não me faça fazer nada. Não me permita fazer nada se a tua presença não for conosco. É algo tão sério isso, porque a gente vê que a presença de Deus é que vai fazer diferença entre aqueles que são e aqueles que não são, gente. Eu creio que nesses últimos dias é o que Deus está fazendo. Lá em Apocalipse fala que o impuro se suje mais, mas os puros se purifiquem mais. Parece que é isso que está acontecendo. Sabe, aqueles que, como nos dias de Noé, que a Bíblia fala, os últimos dias serão como os dias de Noé, enquanto alguns só estão vivendo, alimentando seu próprio ventre, outros estão construindo a arca. Parece que não tem meio termo, ou é ou não é, amém? Então Deus está levantando um povo ao mesmo tempo, desejoso, mas ao mesmo tempo a gente vê quantos cristãos estão levando uma vida, sabe, que estão sendo influenciada por aquilo que está acontecendo ao seu redor. Se você quiser abrir, está lá em Gênesis 39 também, se você está aí acompanhando no plano de leitura bíblica, creio que você já passou nessa história, falando sobre José. José foi um homem sonhador, José foi um homem de Deus, mas algo fez toda a diferença na vida dele, que está lá no verso 2 do capítulo 39. Gênesis 39, verso 2 diz o seguinte: o Senhor estava com José, por isso ele era bem sucedido em tudo que fazia no serviço da casa de seu senhor egípcio. Verso 3 também fala: Potifar percebeu que o Senhor estava com ele. Então note que a presença de Deus estava com José, e isso fazia com que qualquer lugar que ele fosse era algo que dava certo, era algo que Deus, ele estava com a mão dele ali. E outra, as pessoas notavam isso, que naquele homem havia algo diferente. Naquele homem havia algo que os outros não tinham, que era o que, gente? A presença de Deus. Sabe, as pessoas precisam ver algo em nós. Sabe, a gente é gostoso quando nós ouvimos de outros falando: uau, aquele, eu vejo Jesus em você. Uau, você foi um instrumento de Deus na minha vida. Uau, eu vejo Deus, sabe, Deus usando a tua vida. Sabe, isso é tão bom. Eu creio que Deus, ele quer isso, e ele deseja isso, isso é propósito dele. Que Deus esteja conosco e essa presença seja manifesta a todos, amém? Não precisa responder, mas o seu convívio, as pessoas falam: uau, você tem algo diferente. Uau, você tem algo que parece que os outros não têm. E a gente sabe o que é? É a presença de Deus, amém? Continuando aqui no verso 21 desse mesmo capítulo, diz assim: porque José, ele foi preso, né? Ele foi preso. Algumas coisas aparentemente parecem dar errado, mas mesmo na prisão, no verso 21, o Senhor estava com ele na prisão. Novamente nós vemos aqui: e o tratou com bondade, e fez José conquistar a simpatia do carcereiro, que em pouco tempo encarregou José de todos os outros presos e de todas as tarefas da prisão. O carcereiro não precisava mais se preocupar com nada, pois José cuidava de tudo, e o Senhor estava com ele, e lhe dava sucesso em tudo que ele fazia. Então não importa o lugar, o que importa é se a presença de Deus está com você, amém? Então não é o lugar que faz a pessoa, é você que faz o lugar. Porque às vezes a gente muda tanto de lugar, que é mudar de tudo nessa geração que foi falado ontem no culto jovem, que diz Inside, falando que nós vivemos numa geração descartável, onde tudo é descartável, né? Não deu certo, descarta; não deu certo, troca;
não deu certo, muda. E é sempre assim, é um troca, muda toda hora. Não, Deus quer que nós realmente entendamos que não é o lugar, mas é a pessoa, é nós, é a presença de Deus que faz a diferença. Então note que você, não importa o serviço, sim, você, você tiver algo que Deus falou para você mudar, está fazendo mal à sua saúde, sabe, não é naturalizar e nem espiritualizar tudo, vamos ter esse equilíbrio. Só que, sabe, tem lugar que pode ser ruim, mas se a presença de Deus estiver ali, aquele lugar pode se tornar bom, amém? Porque a gente sabe que Adão estava no melhor lugar e ele errou. E Jesus estava no pior lugar e ele acertou. Então não foi o lugar que fez a pessoa, mas é a presença de Deus que faz a diferença. Então, um exemplo também clássico, tem sim a fábrica. Tem muito suzuqueiro hoje aqui no nosso meio, né? E sim, o pessoal fala que é muito ruim. O pessoal fala que é muito difícil lá. É claro que tem linha que só a misericórdia e a graça. Mas só que, será que se a presença de Deus também estiver lá, algo não pode mudar? Sabe? A gente pode mudar o nosso ponto de vista de algumas coisas. Ser grato, sabe? E parar de murmurar, parar de reclamar e, sabe, viver o propósito de Deus. Sabendo que se Deus abriu a porta naquele lugar por um período, é para um propósito. E qual é o propósito, gente? É novamente que a presença de Deus seja manifesta a todos. Então nós precisamos entender que a presença de Deus, então, ela é muito importante para nós em nossos dias. As pessoas precisam ver em nós, a igreja, algo diferente, ok? Então não importa se é na prisão, não importa se é no palácio, não importa se é ali, sabe, ali no poço, qualquer lugar. Se a presença de Deus estiver conosco, isso fará a diferença. Amém? No capítulo 41 também, verso 37... As pessoas reconheceram também. O faraó e seus oficiais gostaram das sugestões de José. Por isso, o faraó perguntou aos oficiais: será que encontraremos alguém como este homem? Sem dúvida, há nele o Espírito de Deus. Gente, olha que maravilha, a presença de Deus sendo reconhecida, que um homem naquele lugar carregava a presença de Deus. Amém? E agora, eu pergunto para você, fazendo essa introdução, como que a presença de Deus é atraída para a nossa vida então? Eu anotei aqui algumas passagens aqui, para que a gente possa ter algumas atitudes práticas, para que nós atraiamos a presença de Deus para a nossa vida, amém? Primeiro está lá em Números, capítulo 9, verso 15 ao 22. Se alguém puder trazer um copo d'água, fazer um favor. O ar quente aqui está vindo, gente, secando a garganta. Números capítulo 9, verso 15 ao 22, conta a história onde que a presença de Deus estava manifesta ali de uma forma que era a nuvem de dia e de noite, uma coluna de fogo. Sim, havia ali então a presença de Deus manifesta naquele lugar. Números capítulo 9, verso 15 ao 22, e aconteceu o seguinte: se a nuvem ela andava, eles tinham que andar junto. Eles tinham que caminhar junto. E sabe, se a gente conhece um pouco a história, ligado, é bem trabalhoso, gente, montar o tabernáculo e, sabe, desmontar o tabernáculo. Se você estudou ali tudo, gente, dá um trabalhão que só. Só que a gente viu aqui nessa história aqui, se você está aí acompanhando, diz a palavra que a nuvem às vezes ficava um dia parado. E é um dia que eles paravam, montava a arca em um dia. Mas depois de um outro dia, a nuvem começava a andar. Então eles teriam que desmontar aquela arca tudo, a arca aliás, o tabernáculo, tá? E depois carregar tudo. E dependendo do dia, aquela nuvem parava em certo lugar e ali parava durante um mês. E eles ficavam um mês ali. Ufa! Um mês, tal, convivia tudo. Porque mudanças, gente, mudanças não dá trabalho, gente. Quando a gente acaba de fazer uma mudança, a gente fala, ufa! Até que enfim, acabei a mudança. Mas imagina mudar todo dia, gente, de lugar, você tem que mudar. E assim o povo vivia nesse tempo, né, de peregrinação ali no deserto. Então eu entendo que a presença de Deus, uma das formas da gente atrair a presença de Deus e continuar com a presença de Deus, obediência, gente. Obediência. Aonde a nuvem vai, estou indo. A nuvem está falando para ir para lá, eu vou para lá. Mas agora eu estou cansado. Não, mas a nuvem está falando para ir para lá. Então vamos acompanhar, né? Vamos desmontar tudo. Vamos carregar aqui e vamos nos esforçar. Família está cansada, bebê está chorando, mas vamos lá, todo mundo pega no colo um, pega no colo outro, e vamos lá, porque a nuvem está indo naquela direção. Amém? Então
você vê que não tinha espaço para falar, eu estou cansado, vai dar trabalho. Não, eu tinha que acompanhar a nuvem. A nuvem é a presença de Deus, e Deus é Deus, e nós não somos Deus. Amém? Todos estão entendendo? Amém? Então, pela obediência, nós conseguimos manter a presença de Deus. Outra coisa também, Salmo 34, verso 18. Um outro princípio para atrair a presença de Deus. Salmo 34, verso 18, diz assim: o Senhor está perto dos que têm coração quebrantado e resgata os de espírito oprimido. Sabe, então uma das formas para a gente atrair a presença de Deus é ter um coração quebrantado na presença dele. O que seria um coração quebrantado? Salmo 34, verso 18. Não um coração, sabe, que faz uma aparência, né? É claro que eu respeito a minha liderança. Quando eu cheguei na igreja, a Keila era minha líder de louvor. Né? A Keila é minha líder, minha esposa aqui era minha líder de louvor. E eu lembro que ela falava assim, né, naquele tempo. Graças a Deus mudou, né, mãe? Ai, sim. Mas a gente entende que foi por um bom coração e serviu muito para a gente ter temor. Ela falava assim: enquanto nós aqui do grupo de louvor não derramar uma lágrima aqui na presença de Deus aqui embaixo, ninguém vai subir aqui. Era desse jeito, gente. É. Mulher aí é pequenininha, mas é brava, né? Então colocava ordem na casa. E sabe, tinha dia que a gente se esforçava pra chorar, sabe? Sabe? Fazia igual o Kiko, né? Assim, né? Uma coisa assim pra parecer que tá chorando. Mas aquilo trouxe um temor, falando, não é de qualquer jeito, não. Precisa ter um coração quebrantado. É claro que hoje nós entendemos, sabe? E a essência do que estava querendo colocar não é uma aparência, mas é entender sim. É choro, é humilhação na presença de Deus. É reconhecer que sem Ele nós não somos nada. Nós precisamos da presença dEle. Não é pelo nosso mérito, sabe? Não é porque você sabe, não é porque você é aquilo outro, não. Reconheça que Deus é tudo na tua vida. E depois suba aqui. Então foi algo muito forte. Então, perto está o Senhor do que tem o coração quebrantado. Quantos querem a presença de Deus? Amém? Coração quebrantado e obediência até aqui. Sabe, reconheça que a gente precisa, que nós precisamos dele. Sabe, eu gosto de falar que a presença de Deus, ela não é criada, ela não é comprada, ela é atraída. Existe uma presença de Deus que ela é atraída. Eu falei aqui no grupo de louvor, aqui pela manhã, falando assim que, sabe, agora no momento do culto, principalmente no culto de oração na terça-feira, a gente tem um hábito, né? Vem, a gente acende a luz, o pessoal fala, vamos começar a oração? Vamos. Vai apagar as luzes? Vamos apagar as luzes? Vamos. Aí apaga as luzes e deixa só essas luzinhas quentes, assim, né? Cria aquele ambiente gostoso, sabe? Cria aquele ambiente e tal. Mas não é isso que atrai a presença de Deus. Não é a luz que atrai a presença de Deus. Amém? Não é um joguinho de luz, um joguinho de fumaça que atrai a presença de Deus. O que atrai a presença de Deus? Coração quebrantado. E novamente eu vejo aqui, não é o lugar que está o problema. O problema está na pessoa, se tem um coração quebrantado ou não. Você pode atrair a presença de Deus na sua fábrica. Você pode atrair a presença de Deus numa escola. Você pode atrair a presença de Deus em qualquer lugar. Lavando louça, gente, você atrai a presença de Deus. Quanto você atrairia a presença de Deus lavando louça aí? É, gente, né? Cada prato você está lavando e você está ali, sabe, coração quebrantado. Você está adorando ali e a presença de Deus vem naquele lugar. A presença de Deus será atraída. Uma outra coisa também, Mateus capítulo 18, verso 20. É um outro princípio. Uma das coisas que nós precisamos entender em nossos dias, que a gente não pode pegar um princípio isolado e falar, é isso. Não, conheça a Bíblia no todo para entender que existem vários princípios para atrair a presença de Deus. Mateus 18, verso 20 fala assim: pois onde dois ou três estiverem reunidos em meu nome, eu estarei no meio deles. Aqui fala então da comunhão. Deus, a presença de Deus também é atraída na comunhão. É onde dois ou três estiverem reunidos no nome dele, no nome dele, buscando a presença dele, ele está. É ali ele está. É um princípio, é de comunhão. Deus está no coração quebrantado ali?
Sim, mas ele também ele é atraído onde há comunhão. Quantos estão entendendo? Tá, porque a gente não pode pegar um versículo só que me convém, que eu gostei, pegar para mim. Não, existe também essa outra referência, outro princípio que atrai a presença de Deus. Por isso que o que aquela diz para mim foi muito relevante para agora. O distanciamento social não pode nos distanciar do propósito. O propósito de Deus é que a gente possa estar também unidos. Amém? Seja, sim, por mais que alguns tenham dificuldade de estar numa aglomeração, se pode dizer assim, porque aqui a gente está aqui com bastante gente, né? Mas às vezes, numa visita então, chama alguém para comer na sua casa, é um casal, uma família que você conhece, né? Ou um amigo que você conhece, você pode ter comunhão com ele ali, estar no nome dele reunido. Amém? Passou a entender? Amém? Glória a Deus. Outro princípio também, está lá em Mateus capítulo 28, verso 18 ao 19. Dando uma introdução, tá, gente? A presença de Deus, olha só o que a Bíblia diz aqui, Mateus 28, verso 18 ao 19. Diz assim: Jesus aproximou-se deles e disse: toda autoridade no céu e na terra me foi dada, portanto, ide, vão e façam discípulos de todas as nações, batizando em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Ensine esses novos discípulos a obedecerem a todas as ordens que eu lhes dei. E lembre-se disso: estarei sempre com vocês até o fim dos tempos. Aqui eu vejo, sabe, às vezes a gente vê e pega um versículo, só a parte final a gente gosta. Eu estarei com vocês até a consumação dos séculos. Eu estarei com vocês até o fim dos tempos. Gostei dessa palavra, essa palavra eu peguei para mim. Mas se a gente for ver o contexto, está falando assim: ide, fazei discípulos, evangelize, fazei discípulos, ensine, e então eu estarei com vocês todos os dias. Sabe? Eu estarei com vocês todos os dias até a consumação do século. Então, uma coisa que eu vejo aqui também: a presença de Deus, ela estará num ambiente, numa vida onde entendeu que ele precisa ser uma testemunha de Cristo na terra, onde ele vai evangelizar, onde ele vai discipular, a presença de Deus está ali com ele. Amém? Quantos creem nisso? Amém? Você vê que, sabe, muitos milagres de Deus aconteceram quando os servos de Deus aqui, eles viviam como testemunha de Deus. Se a gente for ver a história aqui, dentre eles um exemplo, Elias, ele era uma testemunha viva de Deus na terra daquele tempo. O Antigo Testamento, os profetas, era uma representação de Deus na terra. Eles tinham esse propósito de representar Deus na terra. E por esse princípio de representação de Deus na terra, desse propósito, Deus estava com eles. Por mais que havia perseguição, havia situações, milagres aconteciam ali. Ao ponto que, no momento ali onde Elias juntou ali com 400 profetas de Baal, se eu não me engano, não sei se é 450, né? Eles falaram assim: ó, vamos ver qual que é o Deus verdadeiro aí. Então pega aí um animal, coloque aí no altar e vamos rogar a Deus. Rogue ao Deus de vocês, rogue a Baal, para que fogo do céu desça e consuma esse animal. E eles ali durante tempos em tempos ali, se chicoteando ali, adorando. E aí Elias até debocha ali daqueles profetas falando: será que o Deus de vocês está dormindo? Será que o Deus de vocês está tão ocupado que não atende vocês? E eles passaram todo aquele tempo. Só que para Elias, que estava com a presença de Deus manifesta com ele, não precisou orar muito, bastou uma oração simples. E ainda, para ficar mais difícil, falou assim: ó, traga aqui alguns cântaros de água, uns vasos de água, vasilhas de água, e deposite aí sobre o holocausto, sobre ali o animal, ao ponto que encheu todo aquele lugar ali cheio de água, gente. Se o negócio está seco, é um pouco mais fácil pegar fogo, sim ou não? Né? Mas ali Elias fala: não, jogue aí alguns cântaros. Jogaram 12 vasos cheios de água naquele lugar, ao ponto que ficou encharcado aquele lugar. E aí, o que que Elias faz? Elias simplesmente fala assim: então, Senhor, eu rogo para que fogo do céu desça e consuma, para que todo esse povo reconheça que eu sou servo teu. Foi simples. Não precisou fazer aquilo que muitos intitulam como uma oração forte, né? Precisa uma oração forte? Não, precisa ter a presença de Deus. Amém? Se tiver
a presença de Deus, gente, você pode falar simplesmente assim: Senhor, é isso, Senhor, é isso. Pronto. Amém? Então, e o fogo de Deus desceu, consumiu o holocausto e ainda consumiu toda aquela água, gente. Por causa do quê? Por causa da presença de Deus. Ele estava comprometido com o propósito de manifestar Deus na terra. Então isso é muito sério, gente. Para mim isso está muito sério. Deus está em todos os lugares? Sim. Deus está com você? Mas você está com Deus? Olha o silêncio, gente. Espera aí, vou fazer a pergunta de novo, né? Deus está em todos os lugares, amém? E Deus está com você. Mas e nós estamos com Deus? Amém? Então, se há esse alinhamento, entenda, a presença de Deus está conosco, então nós não vamos temer. Amém? Porque até aqui, gente, a presença de Deus faz diferença. E eu quero isso para a minha vida, eu quero isso para a nossa igreja, amém? Que as vidas notem que a presença de Deus está conosco. E a presença de Deus, em qualquer lugar que você for, vai fazer diferença e será notável, sabe, para as pessoas. As pessoas vão notar isso. Agora, a presença de Deus é atraída pela obediência, é atraída pelo quebrantamento, ela é atraída pela comunhão e ela é atraída pelo id, pelo evangelismo. E eu quero pegar mais nesse propósito, porque eu acredito que até aqui todos nós gostamos. Ah, tudo bem, eu vou obedecer, e a gente obedece fragmentado, muitas vezes. O quebrantamento, glória a Deus, eu sei que quando no desespero, no momento difícil, a gente se quebranta e a presença de Deus vem. Porque Ele é fiel em dizer: buscai-me eis e me achareis, quando me buscar de todo o vosso coração. Sempre Ele estará ali, amém? Na comunhão, eu gosto de estar na comunhão, então para mim isso não é difícil, Deus está no nosso meio, glória a Deus. Mas só que olha só, essa outra parte do id, essa outra parte de pregar o evangelho, discipular alguém, não precisa responder para mim, mas diante de Deus, Deus nos chamou para fazer discípulos. A gente queira fugir ou não, ah, mas eu não tenho capacidade de discipular uma pessoa. Deus não falaria nada aqui na palavra de Deus se a gente não tivesse condições de obedecer. Eu acredito que todos nós podemos cuidar de uma pessoa. Talvez você não vai conseguir sim cuidar de 10 pessoas. É difícil, às vezes um líder de célula sofre, né? Cuidar de 10. Saiu o Mieric, cuida de uns 30, né? Adolescente. É difícil, não dá, né? Difícil, é só a graça de Deus. Mas uma pessoa, gente. Aí a pergunta fica: quanto de nós estamos discipulando uma pessoa? Uma pessoa. Uma. Porque a presença de Deus, ela está no id fazer discípulo. E eis que estarei com vocês todos os dias até a consumação dos séculos. Ah, mas eu não sei muito. É o que a Bíblia diz aqui, a gente vai ler a história. Não é vocês que vão falar, mas é o Espírito de Deus que falará por vocês. Amém? Quem é que criou a boca do homem? Não foi Deus? Pois é, eu te criei, então eu vou te capacitar. Então são tantas referências que a gente vê. Ah, mas eu sou uma criança. Não, mas eu te constituí como profeta, para derribar, para construir. Ah, não, mas eu não sei falar muito, eu sou meio gago, tal, eu sou meio sujo de boca, tudo. Então tá, eu vou colocar alguém com você então, para que você junto faça algo que está no meu coração. Tá vendo que, gente, não tem como fugir das escrituras. Estão comigo até aqui? Vocês estão recebendo? Amém? Porque eu já falei isso em alguns cultos já, várias vezes, que isso eu sinto que foi muito da parte de Deus, que a resposta para muitos de nós está em cuidar de alguém. Isso é muito até terapêutico, se for dizer nessa parte, até científico também. Alguém muitas vezes que está numa fase depressiva, ela está olhando muito os seus momentos. E claro, eu não estou excluindo esse sentimento, sim. Mas uma vez que, sabe, eu paro de olhar para mim e eu passo a cuidar de alguém que precisa de um cuidado, as coisas começam a virar uma chave dentro de nós. E eu já vi pessoas sendo libertas, sabe, de algumas coisas depressivas quando ela passou a cuidar de alguém. Porque a atenção não ficou mais voltada a ela, mas porque a atenção foi voltada ao propósito de Deus, que Deus nos chamou, sabe, a não alimentar o nosso próprio ventre, mas sim alimentar os perdidos e os pequeninos que estão nesse mundo. Amém? Estão comigo, gente? Então isso é muito importante. É claro que tem momento para você se preparar. Talvez é um momento seu de você se cuidar. Amém? Mas esse momento não pode se demorar. Amém? Tem um momento de preparo. Tem o momento do bebê, o leitinho, onde vai
crescer. Amém? Você pode dizer para a pessoa do seu lado: esse bebê precisa crescer. Amém? É só para a gente compartilhar um pouco mais. Nós precisamos crescer. Chega um momento que nós precisamos trabalhar, nós precisamos fazer a comida, nós precisamos processar as coisas. Então vejo que isso é muito importante. E a presença de Deus acompanha. Os sinais seguirão os que creem, né? Então nós precisamos entender que se nós quisermos fazer essa diferença nesse tempo, e a presença de Deus manifesta, é diferente a presença de Deus geral, é diferente a presença de Deus específica, a presença de Deus, sabe, manifesta. Porque Deus é onipresente, está em todos os lugares, mas a presença de Deus manifesta estão nos filhos de Deus, que carregam a presença de Deus aonde for. E quantos de nós, sabe, eu já fiz vários momentos isso. Sabe aquele momento que você fala assim: ah, estou meio ruinzinho, sabe, estou muito legal hoje, mas eu preciso fazer aquela visita, eu preciso. E a gente vai fazer aquela visita, aquele discipulado, e a gente volta: nossa, que bom que foi aquele discipulado. Eu volto cheio da presença de Deus. A presença de Deus vem, a presença de Deus começa a encher nossa vida, e a gente fica alinhado com o propósito de Deus. Amém? Então, essa mensagem é para que nós possamos voltar ao propósito. Então, o propósito não é, sabe, só que estar na igreja aos domingos, comunhão. Não. O propósito vai além da comunhão. É buscar também ali no quebrantamento, sim, mas é fazer discípulos também. É por isso que nós estamos com essa campanha agora da Casa de Paz. E talvez alguns vão dizer: mas estamos na pandemia. Sim, na pandemia. E o pessoal está trancado nas suas casas. E o número de pessoas que morreram por suicídio aumentou muito mais do que o número de pessoas que morreram por Covid. Porque elas estão trancadas com medo, elas estão trancadas com seus receios. E agora, quem poderá ir? É o pastor que tem que ir, é ele. Não, gente, é todos nós. Todos nós carregamos. E aí que esse tipo de palavra, eu não sei se mexe com você. Ontem o Rafa, ele martelou nessa tecla, falando assim: se as nações, se os perdidos não te comovem, algo está errado em nós. O nosso cristianismo está um pouco desalinhado. Porque o evangelho, o cristianismo, não é focado nas nossas bênçãos. O evangelho, o cristianismo está focado, sim, o Senhor me salva, mas para mim salvar outros. E Deus, ele nos capacita a isso. Não tem idade, gente. Deus capacita todos. Está lá em Juízes, capítulo 13. Juízes, capítulo 13. Não vou me atentar em ler várias referências, mas Juízes, capítulo 13, fala de um homem que ele tinha um propósito. E o propósito dele era ser uma luz naquela geração. Essa geração de juízes aqui, Deus nesse tempo levantava homens para exercer o governo naquele tempo, para libertar o povo de Israel. E o povo de Israel enfrentava vários inimigos. É onde Deus, devido ao clamor que eles haviam, o coração quebrantado, atraía a presença de Deus para aquela nação, e Deus levantava um homem como resposta de Deus. Gente, isso é muito profético também, porque quando nós rogamos a Deus, a resposta de Deus para aquela nação e para as vidas é o que, gente? Pessoas que Deus levanta. Deus pode vir com um anjo refletir? Sim, pode. Mas Deus escolheu a igreja, o corpo dele, para manifestar Cristo na terra. Então, uma vez que há um clamor nessas casas, Deus vai levantar pessoas. Deus levantou, então, aqui nesse tempo, sabe, de tribulação, um tempo de angústia, tempo de perseguição, um tempo ali de uma luta contra os filisteus. Deus levanta um homem chamado Sansão. E você, não sei se você sabe, Sansão significa como o sol, como o sol. Em outras palavras, Sansão, ele nasceu para brilhar, ele nasceu para fazer diferença. E esse homem, eu vejo que é uma tipologia de muitos de nós da igreja, porque todos nós fomos chamados para brilhar a luz de Cristo. Amém? Amém? A luz está conosco, a presença de Deus está conosco.
E a Bíblia fala que ele foi um homem nazireu, um homem separado. Ele foi um homem separado para esse propósito. E o nosso propósito, qual é o propósito nosso na terra, se estamos vivos? Gente, qual é o nosso propósito? Anunciar o evangelho, sim. Como? Através da pregação, mas através da nossa vida. As pessoas precisam ver Cristo em nós. Sansão, depois, com esse casamento aí, ele é traído até mesmo pelo seu próprio sogro também. Sabe, a mulher de Sansão que ele escolheu foi dada a outra pessoa. Então você vê que é um homem que já estava andando por sentimento e agora foi traído pelo seu próprio sogro e a sua esposa. Então imagina o sentimento dele, como que estava já. Já estava flor da pele, já estava daquele jeito. Foi o que ele fez, né, no capítulo 15, verso 3. Pegou 300 raposas, amarrou ali pelo rabo, colocou fogo no rabo das raposas e aí incendiou ali todo aquele lugar. E os filisteus então, com raiva dele, pegou tanto o sogro e quanto a esposa e matou a vida deles, né? Então você vê que depois disso, decadência total. Sansão, ele vai para um lugar lá no capítulo 16, verso 1. Sansão, ele vai para Gaza, para um outro lugar, e viu ali uma mulher prostituta. Eu não tenho que perder mesmo, já estou nesse fundo do poço mesmo. Já não deu certo ali, já não deu certo, já estou tudo errado mesmo. Então agora eu vou. Aquele que nasceu para brilhar, a luz estava cada vez se apagando. Porque a presença de Deus, ela está no propósito. Ela não está em alguém que sim tem um propósito. Ela está no propósito. Amém? E ele desceu com essa mulher ali, prostituta, para aliviar então a sua dor. E note que aquilo, sabe que a gente falou, alguém que não sabia se dominar, ele era dominado. Até tem uma frase, né, que a Keila também disse. A Keila fala várias frases aí, né, que ela falou na última pregação, que aquele que não tem domínio próprio tem o quê? Demônio próprio. Tem um demônio próprio, tá? Mas versão da Keila, tá? Mas isso é uma realidade, porque o Espírito de Deus está sobre nós. E a gente precisa ser guiado por esse Espírito. Se a gente não é guiado por esse Espírito, a gente está sendo guiado por algum outro, tá? Então a gente precisa, sabe, andar baseado na palavra de Deus e no propósito. E aqui é onde depois Sansão, ele se envolve no capítulo 16, do verso 4 em diante. Ele se envolve com uma mulher chamada Dalila. Interessante que o nome Dalila significa fraqueza. Era a fraqueza então ali de Sansão. Foi o nocaute ali que ele recebeu, né, ali de Dalila, onde, sabe, ele foi seduzido por Dalila, pelos seus próprios sentimentos. E Dalila ali querendo, sabe, vender, vamos dizer assim, entregar o segredo da força ali. E ele resistindo, mas para a gente remir o tempo, chegou o momento, sabe, onde ele entregou o segredo dele, movido totalmente por sentimento. Onde está aquele homem que nasceu para brilhar? Foi um homem que foi, sabe, apagando esse brilho. Sansão, então, ele tinha o poder do Espírito, mas ele não era dirigido pelo Espírito. E fez com que ele, então, perdesse, então, essa luz. Era dirigido por suas paixões. Para terminar, a Bíblia fala que, 1 Coríntios, capítulo 10, que não há tentação que a gente não possa suportar. Mas aquele sentimento, sabe, foi tão forte. A carne é fraca, sim, tudo isso é fraco. Mas Deus nos deu uma promessa, que o Consolador estaria conosco, amém? Que Ele nos convenceria, sabe, do nosso pecado, da justiça, do juízo. Que Ele iria nos guiar em toda a verdade, amém? E a Bíblia diz em Gálatas 5:22 que o fruto do Espírito é amor, alegria, enfim, benignidade. E por último, domínio próprio, amém? Capítulo 16, Juízes, capítulo 16, para a gente terminar, verso 20. Eu não sei qual é a sensação que Sansão teve, mas eu não queria estar na pele dele, e é por isso que nós precisamos nos levantar e recomeçar, sabe? E entrar e voltar ao propósito, que diz assim: então ela gritou: Sansão, os filisteus vieram atacá-lo. E ao acordar ele pensou:
farei como das outras vezes e me livrarei deles. Não sabia, porém, que o Senhor o tinha deixado. A presença de Deus não estava mais ali. Foi quando, depois disso, Sansão foi arrancado os olhos. Aquele que era para refletir, sabe, a glória de Deus naquele lugar, ele foi usado como até uma chacota, sabe? Onde as pessoas estavam, sabe, blasfemando, estavam denigrindo, estavam dando risada, sabe, do povo de Deus. Aí, não era aquele homem que era forte, que era presente, Deus estava com ele? Olha aí, agora eles estavam servindo como ali algo para escarnecer o nome de Jesus, o nome de Deus naquele tempo. Porque a presença de Deus não estava mais. É claro que, se parar por aqui, nós ficamos bem pensativos. Mas Sansão, ele foi colocado na lista dos heróis da fé. Porque mesmo fazendo tudo isso, no último momento ainda, ele rogou a Deus. Mesmo com os olhos literalmente deles arrancados, porque ele ficou cego, totalmente em escuridão, sem a presença de Deus. Sem força, sem visão, sem nada, sem a presença de Deus. Mas chegou uma hora que ele falou: Senhor, tem misericórdia. E se o Senhor me permite, mais uma vez, me dá força novamente, para que eu possa destruir e cumprir com o meu propósito. Que o propósito daquele tempo era destruir todos os inimigos ao seu redor. E um deles era os filisteus. Por que que Deus destruía? Então, Deus deu oportunidade para todo mundo. Mas os filisteus, contra todos os outros povos, não quiseram Deus. Então, por isso, era necessário, sabe, extirpar, matar aquele povo que não conhecia Deus. Deus escolheu assim naquele tempo. Um povo diferente. A graça estava manifesta a todos, mas aquele povo não recebeu. Então, o propósito era manifestar que um povo de Deus era diferente e destruir os inimigos. Ele rogou a Deus: eu quero voltar para o propósito. Eu quero voltar para o propósito de Deus. E o que que aconteceu, gente? Você conhece a história, eu creio. A presença de Deus veio sobre ele. E ele veio à força novamente. E ali diz a palavra que o tanto de filisteus que ele matou ali foi muito maior do que qualquer outra história ali da vida dele. Porque ele voltou ao propósito e a presença de Deus voltou. Então a presença de Deus está em todos os lugares. Mas a presença manifesta, ela está no propósito. Ela não está com quem tem propósito, ela está no propósito. Então, diante disso, sabe, repita a frase que a Keila falou, que esse distanciamento social não pode nos